Paz e bem, desde a matriz dos navegantes, a matriz da paróquia de Magalhães, na cidade de Laguna, diocese de Tubarão, nesta Semana Santa, clamamos a Deus a bênção para bem dormir, para bem acordar, para bem viver, apesar do enfrentamento da fortíssima pandemia assustadora, Covid-19. Apesar dos enfrentamentos que cada um de nós tem na sua vida, na sua família, na sua missão, precisamos ter forças, precisamos prosseguir, precisamos seguir em frente. Ao final desta bênção, depois da invocação da Santíssima Trindade, temos ainda uma oração de libertação e bênçãos para você, que contempla todas as nossas gerações passadas, nossas linhagens familiares, problemas e dificuldades que não começaram de maneira alguma conosco. Participemos ativamente como possível da Semana Santa, valorizemos a nossa comunidade cristã, valorizemos o nosso ser batizado, batizada. Façamos a diferença nas nossas escolhas. Busquemos dar testemunho de pessoas que não se deixam dominar pelos vícios da ganância, do celular, do alcoolismo, do tabagismo, das drogas, dos jogos e tantos outros mais. Peçamos a graça de Deus para corresponder o máximo possível ao seu infinito amor. Por você e com você eu oro. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E por todo o mundo, a convite do Papa Francisco, estamos celebrando o ano de São José. Esta imagem singela que temos aqui na nossa Igreja Matriz de Magalhães nos lembra este homem justo e piedoso. Com essas virtudes, também somos convidados a olhar para São José, a olhar para Nossa Senhora, a olhar para os anjos e santos de nossa devoção, pedir a sua intercessão, buscar seguir também os seus exemplos de fidelidade, de amor, de adoração, de serviço, de bom testemunho na vida dos irmãos, em nossos pensamentos, sentimentos e relacionamentos, e de bom e de uma verdadeira, de um bom trabalho a serviço de Deus. Uma verdadeira entrega. Que Deus seja glorificado em nossas vidas, em nossas famílias, também no nosso descansar. O São José dormindo, cuja imagem também temos aqui na capela de adoração ao Santíssimo em nossa matriz, junto da imagem de Nossa Senhora grávida. É o Pai e a Mãe de Jesus, que juntos conosco servem e adoram ao Senhor. Pela imposição de minhas mãos sacerdotais, ungidas para abençoar,
desça sobre você, desça sobre todos os inscritos em nosso canal de YouTube, canal de evangelização. Desça sobre os pobres, os presos, os doentes, os sofredores, as vítimas da Covid-19. Desça sobre os pescadores e especialmente sobre você. As bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor. Oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.